Olá, Headbangers! Agora 2009 e o nono lançamento da banda. Five Skulls and Chalice. Um digipack muito bem produzido pela Cogumelo Records, tá? Aqui dentro um booklet com as letras, as líricas e uma arte, né? Que eu vou falar um pouquinho sobre essa arte aqui. Bom, eu estava conversando com o Carl Cooper determinada época aí de um determinado ano sobre o significado de Five Skulls, né? Os cinco grandes. E nessa conversa nós anotamos algumas coisas, né? Tal. Isso ficou na minha gaveta e depois de um tempo eu olhei aquilo e falei, pô, que legal, eu vou fazer umas músicas para esse tipo de coisa, né? Para esse tipo de letra e tal. Comecei a trabalhar num álbum e por algum motivo eu estava em contato com o João da Cogumelo e o João me ofereceu lançar o álbum. Olha, é o seguinte, eu lanço o seu próximo álbum. Ô João, que legal, né? E como eu já disse anteriormente, pô, eu adoro o João. O João é uma pessoa assim demais, cara. Como ser humano, como administrador e como amigo. E eu falei, tá bom, João, fizemos lá um acordo e tal. E com o João, eu posso confessar pra vocês, cara, eu não preciso de acordo não. O que o João falar e o que eu falar vai funcionar o resto da vida. Fizemos a produção, eu fui, gravei e... Lembram-se que eu disse lá em 2001, 2002, sobre o Tales from the Black Book, que eu tinha ido até um lugar que o Carl Cooper me levou, eu fiz umas filmagens, eu queria que aquilo fosse a capa do Tales, eu não consegui. Tá, eu tentei fazer isso de novo aqui. Bom, não tivemos sucesso. Tá? Você vê que quem tem esse álbum vai ver que a arte, ela foi um pouco, vamos dizer assim, como é que se diz? Ela tem uma opacidade proposital, né? Porque os desenhos, os motivos, né? As fotos não tinham qualidade. Então o Fernando, né? do Drowned, que fez a arte, foi o responsável pela arte e pelo layout, ele fez ele deu essa ferramenta de deixar um pouco opaco, né? Para que pelo menos eu realizasse minha vontade, que era de colocar aquelas fotos, né, em algum álbum. Então é só olhar aquilo que eu falei, tá aqui. Tem que prestar um pouco mais de atenção, né, quando for observar, por causa dessa ferramenta que foi usado. Mas aqui é a entrada do lugar que eu falei para vocês, tal, e assim vai, tá bom? Então de capa eu tenho para falar isso, tá? E o Fernando do Drowned fez para nós. Quanto à gravação, ele foi um disco totalmente diferente de todos que nós fizemos, mas sim, totalmente diferente, e ele marcou uma maneira de eu compor. Então a partir desse álbum aqui eu comecei a compor, não o ato de compor, o ato de guardar aquilo que eu compunha. Antes dele, tá? Era aquela coisa de pegar um gravador e botar em frente o amplificador e tocar e guardar os riffs todos, depois ficava ali martelando em cima dos riffs e tal. E aquilo tinha que ficar guardado num tape, e às vezes esquecia, tinha que tirar de novo, ouvir de novo para ver o que estava ali e tal. Isso foi antes dele. Depois dele eu aprendi uma outra maneira de guardar isso tudo e de trabalhar mais fácil. Então ele teve essa diferença. E além disso, ele foi algo, não vou dizer híbrido, porque eu não estou achando a palavra. Mas por exemplo, uma das guitarras foi totalmente gravada, foi produzida totalmente em Vila Velha, tá? Foi lá em Vila Velha que o guitarrista gravou no estúdio dele. A outra guitarra minha foi totalmente gravada, independente da telha, aqui, né? Em Santos, ok? O contrabaixo, tudo bem, foi gravado também em Santos. A voz foi gravada no sul do país, mas até então eu não sabia nem onde era o sul do país. Então cada um estava num lugar do país fazendo uma produção, vamos dizer assim, cada um meio que... Evidente que eu mandei uma, uma raiz, né? A música é essa, agora cada um trabalha no que for. Então chegaram, quando as guitarras do Passamani chegaram prontas, né? Ele trouxe, inclusive, já com todos os efeitos, né? Ah, com todos os efeitos de guitarra, com delay, né? Tudo já pronto, reverberação, tal, etc. E as minhas eu tive que escolher aqui o Ivan, tal. Então essa coisa ficou um pouco difícil de a gente trabalhar isso. Como veio tudo pronto, não tinha muito o que mexer. Ou seja, todo o resto tinha que estar pronto em cima daquele timbre, né? Pré-produzido. O Arthur veio, colocou as baterias e nós fizemos um negócio aqui. Então eu, o Arthur aqui, Passamani lá em Vila Velha e o Angel em algum lugar da América do Sul. Tanto que eu escrevo aqui no encarte, né? No encarte eu deixo claro isso aqui, onde foi gravado e que, assim, os locais foram gravados em algum lugar da América do Sul. Eu não sabia onde ele estava. Bom, fiz as arranjos de voz, inclusive eu cantei também, tá? No microfone aqui, gravei, fiz os MP3 e mandei pro Angel. Na verdade, como é que eu mandei para ele? Quando ele ficou pronto para gravar, eu falei: ó, Angel, agora tu tem que gravar, cara, tá tudo pronto aqui. Ele me deu o endereço de um estúdio, tá? E bem no extremo sul mesmo de Santa Catarina, não vou lembrar a cidade agora, rapaz, Criciúma. Ele me deu o endereço do estúdio e eu mandei para Criciúma, né, os playbacks, para que ele gravasse lá. Ele gravou, né, e eu mandei os playbacks e eu cantando como é que eu queria que ele gravasse as coisas. E ele fez isso lá e mandou para cá. Só que a voz dele não ficou legal, ela não tá com o drive que é dele, que é pessoal dele, aquele drive que nós estamos acostumados, né? Ou seja, você vê que ele cantou a última vez em 2006, né? Que foi lá com o Niflheim e tal, aquele split. Que ali, inclusive, deixa eu fazer uma pausa. A melhor performance que eu já ouvi do Angel foi na música The Evil Always Returns. Ali ele mata qualquer coisa, ali a performance dele é raivosa, sabe, é pontual, ele dá tudo dele ali naquela música, né? Bom, voltando aqui agora, a gente esperava o mesmo, mas não, acabou que não acontecendo. Ele estava vivendo lá os problemas deles, né, lá no sul, tal, não queria refazer a vida dele, inclusive ficou até um tempo sem tocar com a gente. Bom, resultado, ele retornou, tudo bem. Aí eu tentei aqui, eu e o Ivan, Pelicciotti, tentamos aqui dar um drive artificial, né? Um drive artificial. Então ela ficou um pouco, como é que é? Picking, como é que é quando estourado, né? Ela ficou um pouco estourada, porque nós demos um drive, ou seja, nós saturamos ao máximo o volume da voz dele. E são as curiosidades desse álbum aqui. Esse álbum tem uma tendência muito mais para o heavy metal, eu acredito, do que para qualquer outro vertente, né, do metal extremo. Mas é um álbum que tem boas músicas, tem umas letras também muito boas, né? E então é o nosso nono álbum, Tales from the Black Book, onde eu consegui pelo menos tentar mostrar para os fãs onde foi aquele lugar que eu fui lá em 93 e filmei. Eu gostei muito e tentei, o João me deu uma produção muito boa, o JPAC muito bem feito, né, de três abas, um livreto de lírica muito legal. Então é isso aí, tá? Valeu Cogumelo, valeu, mais um álbum do Vulcano. Para quem não conhece, procura ouvir, ok? Então é isso aí.